Fala galera, bem-vinda ao nosso canal, boa noite a todos, se inscreva no canal, deixe seu like, deixe sua participação, quanto mais inscritos a gente tiver, mais a gente vai representar vocês, mais a gente vai trazer conteúdo. Cara, o árbitro foi muito mal, né? Eu posso trazer aqui vários lances capitais que ele errou, de inversões. Claro que o torcedor do Fluminense não fica indignado com a expulsão do Samuel Xavier, mas o árbitro condicionou um jogo que era para ser o melhor jogo do ano, né? De duas equipes, quando estavam 11 contra 11, estavam jogando lá e cá. Amanhã a gente até fala um pouco sobre, né, os erros do Fernando Diniz, os acertos, né? O Inter estudou muito bem o que o Fernando Diniz ia fazer, mas enfim. Aí, esse árbitro que apitou, pode ser numa possível final, ele está escalado, pode apitar de novo a semifinal, porque se ninguém fala nada, acaba que a punição dele vai ser apitar grandes jogos. Se não tiver ninguém reclamando, se eu não tiver vindo aqui e falando, daqui a pouco ele apita a final ou apita o jogo de volta do Fluminense. Então, ele condicionou o jogo. Lances capitais ele errou, né? Tanto no gol do Inter, que foi anulado e todo mundo viu em campo que bateu na mão. O gol também, lances que foi de falta que ele não marcou. Então foi um árbitro que condicionou o jogo e aí a punição dele é voltar a apitar jogos grandes. Enfim, é isso. Seguimos trazendo tudo e peço a sua inscrição.